Então, eu queria falar para vocês também uma coisa que eu chamo de aposta da ignorância do divino, né? Eu acho importante mencionar isso porque eu vejo com tanta frequência que me tira do sério às vezes, né? Deixa eu explicar para você o que seria essa aposta da ignorância do divino. Você tem duas pessoas, né? Você tem uma pessoa com expertise, né? Expertise é quando alguém sabe muito sobre um assunto, né? Supor que a pessoa seja um contador, seja um padeiro, seja um açougueiro, sei lá, alguma expertise bem forte que a pessoa tem. Então a pessoa vai ter uma área aqui, ó, que ela chama de expertise. Nessa área, essa pessoa vai ser extremamente racional, né? Se ela trabalhar em uma empresa, isso eu vejo para todo quanto é canto, né? Se ela trabalhar em uma empresa, ela vai usar a última tecnologia. Se ela for um engenheiro, por exemplo, né? Ela vai usar as últimas tecnologias de gestão para poder. Ela vai usar as últimas. Ela vai usar as últimas tecnologias de gestão para fazer gestão da empresa, que é tudo racional, né? Então, no que tange o trabalho dela, ela vai ser super racional, né? Ela vai usar as últimas tecnologias, ela vai usar as melhores tecnologias de gerência e ela vai ser cristã, né? Se ela é cristã, ela acredita em Deus, né? Então, ela acredita em Deus. Então, mas aí onde que Deus entra? Deus vai entrar aqui, ó, nas áreas que ela não precisa. Por exemplo, se ela precisa saber da teoria da evolução, ela deveria procurar um biólogo, né? Só que ela não faz isso, ela procura um pastor, um padre, que vai usar o criacionismo ou um desenho inteligente para fazer que o mundo. Você vai me dizer, ah, mas isso não é verdade. Eu acho que a antiga é verdade. Eu tenho amigos super inteligentes, né? Pessoas que me influenciaram, pessoas que são importantes para mim, que acreditam na coisa do. É um pouco triste falar isso, né? Você pensar que. Pessoas tão inteligentes acreditam nisso. Por quê? Porque a pessoa, aquilo que ela não sabe, né? Que ela deveria procurar um especialista, que seria um biólogo, um cientista, um divulgador da ciência, como eu, como outras pessoas que tem no Brasil. Não, ela prefere procurar a religião. E a religião vai dar. E a Bíblia dá palpite sobre tudo. É incrível, a Bíblia tem habilidade de dar palpite sobre tudo, né? Nosso livro seria a Bíblia científico, lá eu mostro com vários exemplos que ela dá palpite na ciência também. É tanto que hoje eu tenho esse conflito do desenho inteligente, né? Ou do criacionismo, né? Tem os mais arcaicos, que é o criacionismo, e tem os mais modernos, que chama desenho inteligente, que é o criacionismo atualizado, né? Que é o criacionismo atualizado. Então, na área que a pessoa tem uma expertise, a pessoa vai ser super racional, né? Super racional, vai usar as melhores tecnologias, vai usar os campos mais modernos, mas nas áreas que não interessa para ela, que é, por exemplo, como que o universo foi formado, né? Big Bang, teoria da evolução. Nesse caso, a pessoa ou vai se apoiar em religião, na Bíblia, ou seja, lideranças religiosas, ou a pessoa vai dar o mesmo peso, né? Ou a pessoa vai simplesmente fazer vista grossa, né? Falar, o correto é que ela deixasse bem claro que eu vou seguir o que a ciência diz. Quem faz isso? É o ateu. O único que faz isso é o ateu. Então, se você tiver um ateu e tem uma expertise, essa área aqui que não é de. Se você tiver um ateu, né? Um ateu, né? Vamos supor que esse aqui seja um ateu, né? E esse expertise do ateu, essa área faltando aqui, ó, o ateu não vai preencher com Deus, né? Ele vai preencher com outros, né? Eu tenho visto vários divulgadores da ciência, vários ateus, na verdade, né? E os ateus são basicamente divulgadores da ciência. Então, eles vão procurar preencher o buraco deles, né, da ignorância, com o trabalho de outros especialistas, né, com divulgadores da ciência, artigos. No caso do religioso, do especialista cristão, ele vai preencher esses buracos com a Bíblia. Mas ele nunca vai usar a Bíblia, por exemplo, ou o conhecimento da Bíblia, mesmo que a Bíblia dê palpite na sua área de expertise, ele vai ignorar. Então, infelizmente, até as cientistas cristãs vão tentar fazer isso, né? Infelizmente, né? Então, essas religiosas, né? Duas pessoas religiosas, elas vão ter expertise, elas vão ter pessoa que pode ser um contador, essa pessoa que pode ser um engenheiro. O que essa pessoa que sabe, essa pessoa que não sabe, mas tem um meio aqui que elas não sabem, por exemplo, nenhuma delas tem nenhum conhecimento sobre teoria da evolução. Ou nenhuma delas tem nenhum conhecimento sobre como o universo se formou, se expandiu. Aí as duas são cristãs ou são religiosas, as duas vão se embasar na Bíblia. É que é ridículo isso, porque nos dois casos, elas estão qualquer pessoa que é cristão, né? Aqui eu me refiro que, em geral, eu me refiro mais aos cristãos fundamentalistas, mas em cristão em geral, né? Quando a pessoa é cristã, ela está desrespeitando
um mar de especialistas, né? Ou seja, o cristão ele está desrespeitando o biólogo, está desrespeitando o físico, está desrespeitando o filósofo, o psicólogo, porque a Bíblia dá palpite em tudo, é incrível, é dá palpite desde coisas científicas, coisas como lidar com a sua filha, a questão do aborto, por exemplo, que apesar de que a Bíblia não fala de aborto, é bom deixar isso bem claro, mas eles conseguiram transformar o aborto numa causa religiosa, então muitas pessoas nem sabem que a Bíblia não fala de aborto. Muitos cristãos que eu já conversei, eles não sabem disso, eles acham que a Bíblia está falando de aborto, mas a Bíblia não fala de aborto, né? Isso, aborto é um termo moderno. Então esse que é o problema, né? Porque na área que a pessoa entende, ela vai falar tudo, né? Ela vai, na verdade, ela vai saber tudo na área que ela entende. Mas na área que ela não entende, ela vai jogar para a religião. E muitas vezes nem a Bíblia, é a interpretação da liderança religiosa que é mal interpretada. Que é o caso do aborto, né? O aborto vem de um documentário mal feito nos Estados Unidos na década de 70. Aí vem outra pessoa também que de um espectro diferente, aí a religião vai ser o que eles têm em comum, né? São todos eles cristãos. Então, na área deles, né, que seja contabilidade, que seja supermercado, que seja negócio, que seja mercado de ações, eles não vão usar religião. Mas nas outras áreas, das outras pessoas, que geralmente são os pesquisadores, né? São o biólogo, o físico, aí nesse caso eles vão enfiar a religião, enfiar Deus, vou até ficar do lado da religião se houver um conflito. Por que que eu estou falando isso? Porque é o caso de Pascal, né? Pascal era um matemático brilhante, mas era matemático. O que ele fez, na verdade, foi isso, né? Ele pegou a expertise dele, que ele foi genial em matemática, e o resto, que não tem nada a ver com ele foi e enfiou religião, né? Aí vamos ver.